Banco It ou Nubank, qual que é a melhor opção? Nesse vídeo eu vou fazer um comparativo rápido e completo sobre esses dois bancos. Então assiste esse vídeo até o final para saber qual é a melhor opção para você. Fala aí, meus amigos, meu nome é Gabriel Barbosa, bem-vindos novamente ao canal do Amigo Empreendedor. E é o seguinte, depois das mudanças do rendimento do Nubank, muitas pessoas começaram a migrar para o Banco It, que é o banco digital do Itaú. Só que com isso surgem várias perguntas, como será que o Banco It é seguro? Será que ele é um bom banco? Bom, é isso que a gente vai ver agora no nosso comparativo. E já vamos começar por rendimentos. Tanto a conta do Nubank quanto a conta do Banco It rendem 100% do CDI. Porém, existe uma diferença no prazo da rentabilidade. Com a nova mudança do Nubank, você só terá rentabilidade de 100% do CDI após o 30º dia. Já no Banco It, a rentabilidade é imediata, rendendo todos os dias úteis, igual era antigamente lá no Nubank. Uma coisa que estão me perguntando bastante é se eu acredito que o Banco It vai fazer a mesma coisa que o Nubank fez, que é de mudar o formato da rentabilidade. E na minha opinião, eles vão sim, porém eles ainda vão demorar um certo tempo. Ainda mais agora que eles estão recebendo um monte de clientes que estão migrando, dando conta para eles. Outra coisa muito importante que eu preciso falar para vocês é sobre a cobrança do IOF. O Nubank segue a cobrança tradicional de IOF em cima dos rendimentos, que no caso é essa tabelinha que vai estar aparecendo aqui na tela. E após 30 dias, você vai estar isento do IOF. Já no Banco It, não tem cobrança de IOF. Isso é uma novidade para mim, porque eu ainda não tinha visto em nenhum banco. Já o imposto de renda, ambos cobram normalmente, seguindo a tabela tradicional, que também vai estar aparecendo aqui na tela. Ah, também é válido lembrar que o imposto de renda em cima dos rendimentos, nesse caso, é automático. Você não precisa ir no site da Fazenda fazer a declaração. E só para vocês saberem, a cobrança do imposto é feita em cima dos seus rendimentos e não do valor como um todo, tá bom? E agora vamos falar sobre os saques. Não é novidade para ninguém que tendo conta na Nubank você consegue sacar o seu dinheiro em qualquer banco 24 horas. Porém, como você já deve saber, é cobrado uma taxa de R$6,50 por saque. E essa para mim é uma grande desvantagem do Nubank em relação aos outros bancos, como o Banco Inter e o C6, que oferecem saques gratuitos. Já no Banco It a situação é um pouquinho diferente, já que dentro de um mês o primeiro saque é gratuito e a partir do segundo saque você tem um custo de R$6,90. E isso aí, na minha opinião, é um vacilo do Banco It, hein? Porque já que eles pertencem ao Itaú, o Itaú poderia liberar saques à vontade nos seus caixas eletrônicos, igual o Banco Bradesco faz com o Next. Bom, quem sabe daqui a algum tempo eles liberam essa função e ajudar bastante aí os correntistas do Banco It. E agora eu quero aproveitar que você assistiu até aqui para pedir o seu like, que é muito importante pro YouTube entender que esse aqui é um bom conteúdo. E de forma rápida também eu quero te convidar a se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. E agora que você já fez tudo isso, vamos voltar pro conteúdo e vamos falar sobre benefícios como cashback. E no Nubank não tem nenhum tipo de benefício. Quer dizer, até tem, mas você tem que ter o cartão ultravioleta, que só é liberado após uma análise de crédito. Já o Banco It te dá acesso a cashbacks desde a abertura da conta. E aí, no caso, é só você ir lá no menu deles e entender como é que funciona. Agora, aquela famosa pergunta, qual que é o melhor, Banco It ou Nubank? Olha só, ambos são excelentes bancos, seguros e que liberam com facilidade crédito para seus clientes, mesmo sendo pouco. E o mais importante, ambos têm excelentes ouvidorias para seus clientes e têm notas ótimas no Reclame Aqui. Mas fazendo um comparativo hoje, a gente vê que o Banco It está à frente do Nubank. E se a gente levar em consideração que o Itaú é o maior e mais lucrativo banco aqui do Brasil, eu diria que o Banco It tem tudo para ser um dos maiores bancos digitais dos próximos anos. Mas e aí, qual que você prefere? Banco It ou Nubank? Deixa aí nos comentários que eu quero saber a sua opinião. Então é isso, meus amigos, esse foi mais um vídeo meu, espero que você tenha gostado. E como eu já citei antes, deixa seu like porque é muito importante para o YouTube entender que esse aqui é um bom conteúdo. E caso você goste de conteúdos de empreendedorismo, investimentos e finanças, se inscreva no canal porque toda semana a gente tem dois vídeos novos. Lembrando que aqui na descrição vai estar o link para a fila de espera do meu curso de organização financeira. E caso você queira se conectar comigo, aqui abaixo na descrição você também vai encontrar o meu Instagram e meu canal do Telegram. Então isso é tudo, até o próximo vídeo, fui!